Estamos na notícia, o cara do Dinho. Ó, a roda atropelou. A roda atropelou o CJ aqui. Olá, gente boa, estamos começando mais um vídeo do GTA San Andreas. Vamos fazer a próxima missão que continua sendo aqui no ícone de CJ na casa, na mansão do Mad Dog. Vamos começar. Tumulto é o nome da missão. Hey, be quiet, be quiet. Come on, you bunch of wankers. This is unbearable. Shut up. Officers Eddie Pulaski and Frank Tenpenny, both hardworking members of Community Policing Unit, have been charged with racketeering, corruption, narcotics, and sexual assault. They brought it on themselves. That bastard cost me my farm. And he hogged the bar. Fellow officer Ralph Pendlebury, who had threatened to turn state's evidence, and who was then found shot dead in a supposedly unrelated gang incident. I say 20 years. Try 5 years. Cops always get off easy. Yeah, I heard that. Lost evidence, retracted witness statements, and now the disappearance of fellow officer Jimmy Hernandez and officer Pulaski himself, believed to be on the run. Ixi, foi o CJ, eu acho, que fez isso. That bastard Pulaski will probably turn up dead just like the rest of them. In light of the lack of evidence against my client, the district attorney's office has seen fit to drop all charges against this innocent man. That's bullshit. You see? You can't trust the system, man. This surprise decision is wholly unprecedented. Oh, man, ain't no justice. It's just us. I know. I've been arrested numerous times for totally natural behavior. Los Santos will burn tonight. Ain't nobody gonna be riding in my hood. I don't know about that, Holmes. Look, the whole city is going up. People are fucking pissed off about this. People don't know what they want. We all being used. You see, man, it's always the same, friend. Power systems corrupt everyone. Look, I said we go secure the hood. We ain't getting shit together so some idiot can burn it down. Então, os policiais lá corruptos, então, e sei lá, né, aqueles policiais lá que apareceram já na primeira missão com o CJ do GTA San Andreas, que fizeram muitas missões, nós fizemos muitas missões em que eles apareceram para incomodar. Então agora Los Santos está, não sei se está feliz que eles foram presos ou foram, eu acho que foram presos, né? Eu acho, não entendi muito bem também. E então eles estão fazendo tumulto. Los Santos inteira está em tumulto, pelo que eu entendi na TV lá. Agora também nem li as falas do CJ. E é para nós irmos no nosso bairro, acho. Proteger por lá, para eles não fazerem tumulto lá. Olha só, não tem ninguém nas ruas. Ah, tá, agora que eu falei, apareceram. Olha ali, ó, uma moto pegando fogo. Olha a outra moto de policial andando sozinha. Tá uma coisa, Los Santos, aqui agora. Quanto mais perto do nosso bairro, pior tá as coisas. Olha os balas aí no nosso território já. Tudo está queimando, pé na tábua. Vamos, vamos. Olha um cara morto aí. Olha, policiais parados. Ô, louco, os semáforos estão piscando de amarelo. Os policiais estão andando. Os membros da gangue estão atirando em nós. Tá todo mundo maluco. Olha o helicóptero passando. Eita, tá uma coisa, tá uma confusão aqui no nosso bairro. Estamos chegando, chegamos. Eu vou reunir alguns amigos e trancar a rua. Se você precisar de alguma coisa, ligue pra mim. Vou dar uma olhada na cidade. Eu tenho cuidado por lá, CJ. O CJ vai dar uma olhada na cidade, então. É isso? Missão concluída. Só isso? Só isso? Olha só a fumaça. Fumaça saindo ali atrás da casa do CJ. Vamos salvar primeiro, ali, ó, a fumaça, olha só, olha a fumaceira que tá. Depois já vou olhar, só vou salvar essa missão concluída aqui, que senão é capaz de eu morrer, daí tem que fazer de novo a missão. Aí vamos salvar, ok, salva. Agora vamos dar uma olhada aí por fora na cidade, como que está.
Olha, fogo na casa do Reader. O Reader não mora mais aqui também mesmo. Bem feito pra ele. Ele morreu já. Já matei faz tempo, mas tudo bem, né? Tudo bem. Olha só a moto pegando fogo. Vai explodir tudo. Ó, pessoas. Olha, ó, as mulherzinhas roubando os DJ. Roubando TV. Agora jogou a TV no chão. Tá dando tiroteio. A outra tá dando tiro nelas. O bombeiro tá chegando. Olha só, pra apagar o fogo, ele vem impuro ainda. Olha só, o outro cara passou pegando fogo. Nossa, tá uma confusão. Olha, roda voando pra tudo que é lado. Estamos na notícia, o cara do dinheiro. Ó, a roda atropelou. A roda atropelou o CJ, que o pneu sozinho atropelou o CJ. Ó, quer ver de novo, atropelar de novo? Ah, agora não atropelou. Policiais andando em cima da calçada, como se nada tivesse errado. Pessoas dando tiro pra tudo que é lado. Ó, DJ chutando. Olha só, chutou o outro cara que tá ali no chão, pisoteou em cima, o outro já levantou, matou. Estão atirando no CJ agora, ó, o outro que você escutou eu falando, está pegando fogo nas lojas, o helicóptero lá também tá voando, não sabe o que fazer, aqui ó, você roubou a TV, agora veio correndo, dá uma surra no CJ, agora quer dar uma surra no CJ, olha só a fumaça aqui em cima das lojas, tudo, tudo que lugar, esse e o carinha aí andando de boa, né, ó, vamos andar com ele. Aí, ó. Andando de boa nada. Agora que eu falei que tava andando de boa. Olha só quanta pessoa procurando, querendo matar o CJ. Querendo matar o CJ. Ó, a moto de polícia. Ó, o carro pegando fogo. Tá tudo uma... virado numa... Tá tudo virado numa porcaria. Ninguém respeita ninguém. Tá todo mundo brigando. Olha só, um cara vê o outro lá do outro lado da rua. Ele quer correr pra brigar. Ver o bombeiro. Quer ir correr, pegar o bombeiro e dar um tiro nele. Ó, o outro aí querendo... Quer ver ele pular o muro? Ah, não consegue, pelo amor, ó, os coisas de barro do Reader ainda estão ali. Aqui, o que, que o Switch falou que ia trancar a rua, não trancou, não fez nada. Ó, fumaça aqui no nosso bairro, ali, ó, nas casas, olha só, saindo um fumaceirão preto. Tá tudo queimando, pessoas correndo, olha só, querendo dar surra no CJ, estão armadas. Ixi, isso vai longe ainda, isso vai longe. Isso valeu por hoje, é só. Qualquer dúvida, sugestão, reclamação, deixe nos comentários. Gostou? Clique em gostei, inscreva-se. Até o próximo vídeo do GTA San Andreas no tumulto que está aqui na cidade de Los Santos. Vamos causar tumulto também, olha só. Vai, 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 cai lá pra baixo, cai lá pra baixo. Cai, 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 cai. Eita. Ó, o policial começou a seguir eu, justo eu. Tá todo mundo brigando, ele andando tranquilo. Mas ele viu eu surando alguém, quer seguir eu, né? Vai, sai. Bom. Por hoje é só então. Até o próximo vídeo do GTA San Andreas. Tchau.